Gente, estou aqui no quintal da minha casa e eu quero mostrar para vocês os vasinhos de suculentas e cactos que eu montei. Esse vaso aqui eu ganhei da minha amiga Célia. E as plantinhas, essas daqui, essas e algumas aqui, eu ganhei da minha amiga lá de Minas, a Degma. Então, abração pra Célia, viu, Célia? Abraço e beijo pra você. Abraço pra você, Degma. E beijão também. Aí, eu coloquei aqui no substrato, eu coloquei terra, areia de construção e um pouco de folha, pauzinho peneirado. Misturei tudo e fiz um substrato. E plantei e coloquei as pedrinhas para enfeitar. Eu só lembro do nome desse, que é Orelha de Xireque. O restante eu não lembro, gente. Esse daqui, ó, esse vaso aqui, eu fiz de argamassa. Esse também, ó. Só que nesse eu fui feliz, ele ficou bem lisinho. Agora esse daqui, eu não sei o que que houve, o que que eu errei, que ele deu umas rachadas, mas dá pra consertar ele aqui por fora com a própria argamassa. E eu esqueci que esse cacto aqui, quem me deu não foi a Degma, foi o meu cunhado Luciano lá de Tarabai. Abração, cunhado. Ó, ele me deu só essa partezinha de baixo e a que tá lá embaixo, né? E agora já tá brotando aqui, ó. Que gracinha. E essas daqui foram folhinhas que foram caindo, ó. Aqui e aqui eu espetei aí e já tá brotando. Depois eu vou transplantar. Transplantar que fala ou replantar? Transplantar. Replantar quando você pega alguma coisa que está praticamente morta e replanta ela. Ou uma alface pequenininha que você vai replantar Então é replantar. que seja. Bom, vocês entenderam? Então é isso. Transplantar, replantar, deu para entender. Essa planta aqui, que é a mesma daquela lá, Cícero, ó, que tá no suporte de macramê, foi a dona Nelly que me deu. Ela me deu umas mudinhas bem pequenas e eu já fiz aquele vaso e agora eu fiz esse daqui. Esse aqui eu quero dar de presente. Não sei para quem ainda, que vai ser a premiada. A Degma me deu esse daqui também. Essa suculenta aqui, ó. Deixa eu virar ela aqui. Me deu essa. Essa daqui é uma orquídea de terra. Eu coloquei Orquídea de aqui. chão que a gente fala, né? De plantar no chão. Eu coloquei aqui em cima, mas eu não molhei direito. Daí morreu lá em cima, mas embaixo já pegou. Esse daqui foi o meu irmão que me deu. Faz muitos anos. Eu não sei como chama, gente. Quem souber, deixa aí nos comentários. Eu tenho mais dela ali no corredor. Vou mostrar pra vocês. Essa daqui é uma flor de maio, foi a minha nora que me deu, a Priscila. E ela já produziu uma vez, ficou muito linda, não deu para mostrar, mas quem sabe da outra vez dá para mostrar, né? Essa também, quem me deu foi a Degma. Ela me presenteou com muitas mudinhas. Agora essa aqui, ó, são mudinhas de aranto que eu coloquei aqui, ó. O aranto cresce bem, mas como ele tá num vaso pequeno, então ele fica pequeno. Aqui a minha jiboia, que é a mãe daquela outra que eu mostrei. E esse daqui foi a Janaína que me deu. Eu plantei na casquinha do coco, um coquinho que eu achei. Tá pequenininha ainda, mas eu acredito que vá desenvolver mais. Essa suculenta aqui, quem me deu foi a Niceia. E eu mando um abração pra ela também. Abração e um beijo, Niceia.
E essa outra também, Cícero. Essa outra suculenta também foi a Nicéia quem me deu. Acho que dá pra ver. Essa daqui, pra quem não conhece, é a 11 horas. Só que ela tá sem florzinha agora. E quem me deu ela foi a dona Nelly também. Tem umas folhinhas secas aqui, precisa tirar pra não comprometer ela, ó. Agora essa, Cícero, é uma palmeira real que ele mesmo plantou. E aqui, ó, vem surgindo uma araucária. É, daquela araucária que nós pegamos na estrada aquela vez. Aqui tem uma... como que chama mesmo? Um pé de... paineira. De paineira. Paineira. E paineira. Esse foi o Cícero quem trouxe. Aqui eu tenho uma mudinha de alecrim. Essa foi eu quem fiz. E essa daqui eu ganhei de um senhor aqui perto que tem uma horta. Aí ele me deu também alguns galhos. E do galho eu fiz essa outra muda. Aí assim que chover eu vou passar ela no vaso maior. Aqui tem algumas coisas plantadas que deve ser palmeira. Eu não lembro mais o que, que tem porque eu não marquei. Aqui tem palmeira, ó. Tudo isso aqui é palmeira. Aqui tem outro pezinho de araucária. Tem que molhar esse chão hoje aí. Tem. É porque ele tá molhado, só que o barro, ele rápido, chupa, né? Muito a terra. Aqui a gente tem um pezinho de abacaxi ornamental. Eu já colhi abacaxi dele. E é comestível. E o Cícero já comeu. Aqui tem outra palmeira. Aqui tem essa plantinha aqui que deve ser da família do aranto. Eu imagino que seja, ó. Não, bem, tá secando esse. É. E essa daqui, ó. Ela tá secando, mas eu acho que ela não vai morrer, não. Tá com cara aqui não. Porque ela tá num lugar bem úmido. Essa daqui, ó, eu ganhei ela faz tempo, mas eu não lembro o nome. Ela dá umas florzinhas vermelhinhas, assim. Meia laranja. É, tem uma lagartinha comendo aqui, ó. Fica esperta aí, ó. Ai, é verdade, Cícero. Pode olhar, que deve estar por aí. Esse aqui é um almeirão. Almeirão caipira, que fala. Seu João, seu Sebastião que nos deu. Quem me deu foi o seu Sebastião. Lá do bairro Tatu. É, abração, seu Sebastião. Ele me deu umas mudinhas e eu tinha plantado noutra floreira. E depois eu plantei aqui. E já tá assim, ó. E hoje... hoje eu vou colher. Eu vou colher agora. Porque tá na sombra, né? Eu vou colher agora. Porque nós vamos comer isso aqui mais tarde. Eu colho assim, gente. Pra... pro pezinho continuar dando. Tem pouquinho, mas a gente complementa com outra coisa. Com tomate, com cebola... preferência a gente colher quando tá sombra. Ou de manhã ou à tarde. Esse lagartinho não tá aí, velho? Eu não tô vendo. Tá igual lugar aí. Se tem lagartinha, tem, mas tem alguma coisa comendo aqui. É lagartinha. Pelo jeito que ela tá fazendo na folha e na formiga, não. É, mas por que formiga a gente não vê aqui? Pode ser a formiga, né? Mas a formiga não tem aqui? Trabalha à noite. Mas tudo bem, mas onde é que tá o... não tem nem como, você já vou deixar aqui, ó. Daí ela leva essa daí. Ó, esse daqui o Cícero trouxe pra mim do serviço dele, uma mudinha de hortelã. E eu coloquei aqui, achei que nem ia pegar, mas pegou. Eu já até colhi, eu colhi duas vezes, já fiz chá. E aqui o poejo, ele também trouxe de lá, eu plantei aqui. E já colhi também. Esse daqui eu não sei o que é. Um matinho que nasceu aqui. É um matinho aqui. Que nasceu aí. Eu plantei umas cebolinhas aqui, ó. Até nasceu. Mas eu não sei se vai pra frente, porque eu coloquei o poejo aqui, que eu não tinha lugar de pôr, e ficou essa mistura aí. Talvez não vá pra frente. Mas eu vou deixar aí, não vou arrancar, não. Aqui tem bastante muda de aranto. Ó, isso aqui, ele vai caindo e vai nascendo. E agora que ele vai desenvolver melhor, porque tem um cabelo aqui. Ele vai desenvolver melhor por conta que agora é a época da chuva.
Na época do inverno ele dá uma regredida. Ele fica como que em dormência. Vou arrancar isso aqui. Então agora ele vai desenvolver. Mas eu tenho que arrancar as mudinhas também, porque tá muito perto. Aqui, pessoal, deixa eu pôr essa coisa aqui dentro. Aqui nasceu essa árvore, sei lá, assim, essa árvorezinha aqui, ó. Nasceu SS. E a gente não sabe o que que é. Eu tinha plantado essa daqui que eu ganhei da minha sogra, ó. Que eu também não sei o nome. Pegou bem essa, né? Pegou. E daí nasceu essa daqui, ó. E nasceu essa aqui, ó, também. Acho que é a mesma. Por bem, pelo que eu tô vendo, não imagino, não imagino o que seja. Deve ser uma árvore. E aqui a pitaia, né? Ganhei do seu Sebastião. Aí ela tem espinho. Olha, eu coloquei esse daqui, demorou pra brotar. É por conta do frio, bem, por isso. E agora já tá... Aí agora já tá brotando, tá soltando as raizinhas, porque ela tem umas garrinhas aqui, mas como é parede, ela não tem onde grudar. Certo, é botar uma estaca. É. Vou levar ela pra roça, né? E aqui meu pé de hibisco. Esse pé de hibisco, nós estávamos vindo de viagem de São Paulo, quando nós compramos um carro que nós tínhamos, vendemos esse tempo atrás. Paramos para beber água num posto de combustível. Aí eu corri lá, tinha uns pés lá. Aí eu tirei um galho, um galinho de nada. E já deu várias flores já. Já colhi as flores, já fiz chá várias vezes com a florzinha. Aí tem uma que tem tá até nascendo, aqui, ó. Tem uma que tá nascendo aqui, ó. Tem outra lá no canto. Aí ela murcha, a Madalena vai, tira e faz chá. A outra lá no canto. Ah, é, tem mais uma que vai abrir aqui também. E aqui... É uma orquídea que ela tava no xaxim. Daí eu ganhei esse tronco aqui apodrecido. Daí eu coloquei ela aqui nesse vasinho. Pegou, né? Eu espero que ela vá pegou. Pra frente. Foi esse talinho seco aí, bem? Você não conseguir tirar na mão, você corta. Depois deu um galho ali já, tá vendo? É, acho que aqui ela vai... Não, já vai dar, ó. Ela vai dar a florzinha vai aqui, vai dar a flor daqui uns dias. Essa folha também eu tenho que tirar. Certo é tirar com a tesoura, né? Porque é duro. Depois você corta. Aí aqui tem outras orquídeas, só. Essas orquídeas trouxemos de Minas. Essas orquídeas nós ganhamos e plantamos aqui e ela pegou. Tem essa daqui, ó. Pegou também, que belezinha, ó. Essa daqui do cantinho, eu acho que essa daqui e aquela são iguais. E tem outra do outro lado, aqui, ali do tronco. Interessante que na época do frio, aqui, a impressão que elas morrem, mas elas não morrem coisa nenhuma. Parece que fica numa dormência, né? Não é que parece, bem, ela fica na dormência, né? E esse pé de abacate, de mamão, que nasceu aqui, ó. Ah, eu tô com uma dó de arrancar ele. Eu acho que não vai dar bom, mas... Tá aqui só mas apontada, tô com dó de ganhar. E essa planta aqui, ela veio pra casa de uma forma interessante. Ela veio... Não sei como que nós trouxemos ela pra cá, eu acho que... Foi você quem trouxe pra mim. Então, a misturada... Ah, agora que eu lembrei. Você trouxe, se eu não me engano, de São Paulo. Foi, agora que eu lembrei. A Madalena falou, eu lembrei. Eu tava em São Paulo trabalhando e passando numa avenida lá, eu vi esses... Ó. Mostra isso aqui pra mim, esse aqui, ó. Eu vi isso aqui, ó. Aí eu peguei lá, trouxe, ó a belezinha aqui, ó. Aí semente, ficou já guardado semente. Por muito tempo numa caixinha de fósforo. Mais de meses ficou guardado. Anos? É, né? Ficou anos guardado. É, eu lembro quando... Agora que você estourou essa cápsula que eu lembrei. Então, tava lá perto da Brigadeiro Luiz Antônio em São Paulo, a serviço de um vereador. Quando eu encontrei essas cápsulas secas, peguei... Olha o resultado, ó. Então, se a Madalena não fala agora, eu não lembraria, não. Dá essas florzinhas lindas aqui. Eu não sei como chama. Quem souber, deixa aí nos comentários. Eu vou recolher essas daqui também e vou guardar. Eu já tenho umas guardadas e eu quero fazer novas mudas. Tem mais uma cápsula debaixo da folha aqui, você não viu? Ah, tem duas. Dá pra levar pra Dona Nelly também, o Sebastião, pra replantar lá. É verdade. E esse aqui que a gente está com a gente há tantos anos, eu não sei o que é. Esse daqui eu não sei, eu ganhei do meu irmão, do Dadinho. É Claudio Honor o nome dele, mas o apelido dele esse é Dadinho. Não foi do Renato, quando o Renato mudou pra Campinas, que eu fui lá buscar? Foi esse aqui sim, gente, a Madalena confundiu. O Renato que mudou lá pra Campinas, que ajudava, que é ufólogo,
Ele que deu pra mim. Ah, foi ele? Foi ele que eu deu pra mim. Que foi o Dadinho. Não, o esse não. Deu outro. Deu outro. Esse daqui, ó, nossa, eu ganhei da Tânia, que era a minha patroa na escola, né? Quando eu trabalhava na escola, ela era a diretora e ela me deu uma mudinha pequenininha no Dia das Mães. E você daí plantou eu e deu. Coloquei nesse vaso, como é que tá lindo. Aqui mais aranto. O aranto é interessante, gente. Depois eu vou mostrar pra vocês. Acho que não tem ali ele grande. Mas ele dá umas mudinhas aqui na folhinha, ó. Um monte de mudinha. Aí vai caindo, o vento vai levando e onde ele cai vai brotando, ó. E a Madalena fez pra mim com o aranto já maduro, já adulto. Ela fez 4 folhas, bem. Pra um copo de água. Uma folha não, grande. É só uma folha, sim. Uma folha sim, grande. Ele é muito forte. Uma folha grande, então. É, uma folha bem grande. Ah, não, você usava 4 folhas de boldo. De boldo, tá certo. E ela fez e eu tomei umas 2 vezes pro meu estômago, foi excelente. Aqui é babosa. Não vou colocar 4 folhas de aranto, não, gente. É 4 folhas que eu usava de boldo do Chile, que ela fez uma vez que eu tava com problema de estômago e curou. Isso é uma babosa. É a babosa. Tá conosco há quantos anos já essa babosa? Ah, faz tempo que eu tenho ela, em muitos anos. Já foram vários filhotinhos que nem esse aqui, ó. Não. Esse daqui não, é outra qualidade. Ah, não, é outra qualidade. É outra qualidade que eu ganhei e eu plantei aqui. Eu até levei pra plantar em outro lugar aqui também. Já tem vários filhotinhos por aí. Agora esse daqui, aí. É. Eu já dei. Esse aqui é outro tipo de boldo que nós trouxemos também. Eu não sei se é esse que é o bolo do não, Chile. Não, o bolo do Chile. Bom, o bolo do Chile que eu aprendi, nós não temos ele aqui mais. É daquele folha larga grande, que dá por estaquia. E esse boldozinho então, também aqui é muito bom, muito gostoso. Ele tava nesse vaso, ó, daí morreu. Foi. O meu outro boldo, normal. E aqui tem uma coisa boa. É, tem dois tipos de coisa aqui. Tem esse pezinho de... Capim-santo, que eu capim colhi... Capim de limão também. Eu colhi 4 folhinhas hoje aqui, ó, 2, 4 e fiz chá. Hoje de manhã já tomei. E aqui, ó, tá... Ô Carlinhos, meu querido de São Bartolomeu de Minas, meu amado irmão, esse aqui é um dos pés que você nos deu de Ora pro Nobis. Nós tem colocamos dois, ela aqui, ó. Ó, ela tá subindo. E já tô num aperto, Carlinhos, porque ela tá indo maravilhosamente bem. E nós já estamos comendo dessas folhas. E olha só que beleza. Tem 2 pezinhos aí. Preciso... Ele me deu, acho que 3 estacas. Ah, é? E eu plantei... Não, 4 estacas ele nos deu. 4? Das 4, 2 morreram e 2 pegaram. Então, ó, olha que maravilha que tá, gente. Olha, gente, num simples... Não é nem vaso. É um mop. Ele disse que era de mop. Eu ganhei e coloquei dentro e ele tá indo pra frente. Imagina se ela no nosso terreno, que beleza. Agora, esse pezinho de café tem uma história bonita. Eu ganhei ele lá em Minas... Era refugo. Era um pezinho refugo que o homem, o proprietário. O cafeicultor não quis plantar. Tava feinho. Pra ser refugo tinha que estar feio, né? Ele falou pra Madalena assim: ah, Madalena, isso aí é refugo, não pega não porque não presta, isso aí não serve pra nada, vou te dar um bom. A Madalena falou: não, eu vou pegar esse aqui. É. Brincadeira, gente, ele subiu, olha que belezinha, cresceu, já deu os grãos, já produziu, a Madalena já colheu e já torrou. O que era refugo, hoje não é refugo mais. E aqui tem algumas orquídeas. Olha que talo grande que tá aqui. Você vai ter que cortar também. Já deu da outra vez, 2 vezes. É. Aqui também, ó. Tá vendo? Vai ter que cortar. Quando é assim, a gente tem aqui. Você pegou aquele que tava aqui, bem? Tinha um... Ah, esse aqui, ó. Vou tentar mostrar pra vocês, ó. Deixa eu ver como é que eu faço pra achar. Esse aqui, tá meu dedo aqui, ó. Ó. Esse aqui tava jogado, aí um amigo meu me deu esfagno, coloquei e ele pegou. E é uma orquídea muito bonita, só não sei a qualidade porque eu não sou orquidófilo, mas eu tô começando a pegar carinho por esse tipo de planta. Aqui foi um tronco que eu ganhei da Janaína, tem até uma... Vamos ver se ela se adapta aqui, é também. É uma samambaia aqui, acho que é um tipo de samambaia. Aí eu ganhei esse talinho aqui também da minha vizinha, enfiei aqui. E o restante está ali no outro vaso. Aqui tem a flor, outra flor de maio. Eu ganhei do meu vizinho. Ai, bem, tá morrendo. Do outro lado tá seco já. Não, pra, olha lá que judiação. Eu acho que isso aqui foi excesso de água, Cícero. Será? É.
Eu me lembro. Olha aqui, ó. É, não, eu tô achando que é alguma coisa. Será que é excesso de água? Ai, não sei, viu? Bom, não, pessoal, tinha visto eu isso aqui, não vou parar a gravação, não, que eu quero que vocês nos ajudem. Se for excesso de água, vocês falem. Ou falta de alguma vitamina, né? Porque ela tava tão bonita e eu descuidei um pouco aqui, porque eu e não tinha visto. Depois você corta com a tesoura? É, depois eu corto. Quero cortar tudo com a mão. Essa samambaia aqui foi aquela que você achou... É, muitos anos atrás. Que tava jogada, né? Que você me deu, eu coloquei aqui, uma ó. Pessoa jogou ela fora num vaso, no terreno baldio, eu passei, vi, peguei uma carriola, fui buscar. Ó, ela tá até no resto de chachim. Ah, deve ter uns 10 anos com a gente já. Ah, tava feinha, bem pequenininha, eu coloquei aqui, ó. Ela se adaptou tanto que agora não dá pra tirar mais. Não. Tem vários brotos aqui. Aqui também, outra samambaia tava jogada também. É, tava jogada, ó. Pegou fazendo que a gente olha tem. Olha aqui, ó. Agora nós estamos precisando tirar daqui para passar em outro lugar. Esse daqui eu acho que é um tipo de lírio, eu não tenho certeza. Mas ele dá umas flores brancas, parecendo um copo de leite. Mas não sei também se é o copo de leite. Aqui é a orquídea de terra que eu já mostrei lá atrás. Isso aqui é uma folhagem? É uma folhagem. Tipo, será que é da família do Comigo Ninguém Pode? Alguma coisa assim. E essa aqui é outra que tá com a gente há anos também, muitos anos. Eu já tirei acho que umas 3 mudas aí pra... Porque aí já tá bem... Tá ficando bem envelhecida as raminhas. Tem que começar a tirar as mudinhas delas. Aí eu tô tirando pra não morrer a espécie. Essa samambaia aqui, eu ganhei da minha filha Débora. E eu falei pra ela que num dia das mães, acho que há uns... Deixa eu ver, há uns 8, 9 anos atrás... Eu falei que eu queria ganhar uma orquídea de metro. Samambaia. É, uma samambaia de metro. Tô pensando na orquídea, gente. Uma samambaia de metro. E daí ela conseguiu com uma colega dela essa samambaia que me deu. Ela não é aquela, realmente aquela de metro, né? Porque eu acho que a de metro cresce mais ainda. Ou talvez seja e esteja faltando alguma vitamina para ela crescer, como cresce aquela de metro. Mesmo assim, eu gostei. Essa daqui, gente, eu ganhei da Dona Carmen. Eu não lembro o nome dela. A Dona Carmen é lá de Pirapozinho. Abração para a senhora, Dona Carmen. Ó, ela tem essa folha aqui. O brotinho já tá vindo ali, já. Ela tava no outro vaso de barro, só que o vasinho quebrou. Aí eu coloquei ela nesse vaso e ela já tá brotando, olha. Não faz muitos dias que eu plantei aqui, não. Acho que nem esse daqui não morreu, ó. Eu vou esperar ela brotar agora. Essa aqui é da mesma, ó. Da mesma lá. Da mesma dali, o vaso lá. Não, não aquela ali, aquela que eu já mostrei lá atrás. Eu coloquei aqui pra não perder. E essa também eu tenho há muitos anos, eu não sei como chama. Quem souber, deixa aí nos comentários. Eu plantei aqui também para não perder a espécie, porque ela tá aqui, ó. Ela tá aqui misturada com a orquídea. E tá muito tumultuado aqui. Então eu plantei lá para conservar. Aqui também, ó. Ganhei da Janaína. Olha aí, Janaína, o arranjo bonito que eu fiz. Isso aí foi aquela viagem que nós fizemos lá. E ela se presenteou com essa... E eu tinha essa orquídea pequenininha, eu coloquei aqui, ó. Agora aqui, Cícera, não sei se você mostrou aquela hora, foi do vizinho, ó. É, aquela mesmo que você colocou lá, né? Aham. Uhum. Eu tô meio sem vaso, então eu vou colocando junto, assim. Essa aqui também eu tenho há muito tempo, eu não sei como chama. Aí aqui junto tem a... Comigo Ninguém Pode. E essa espada de São Jorge. O pessoal gosta muito de plantar junto aqui. Dizem que é pra espantar mal olhado, mas a minha não é com essa intenção, não. Eu acho que eu até ganhei esse vaso assim, então não tem com essa intenção. Tem outra qualidade também de espada de São Jorge, né? É, muito bonita. É boa em jardim, né? Essas coisas também todas são boas pra jardim. E aqui tá o arame já adulto.
Não tem mudinha agora, mas daqui uns dias vai aparecer mudinhas. Esse aqui que a Madalena falou que tirou uma folha dessa aqui, gente, pra fazer suco pra mim, tá bom? Então esse aqui, pessoal, é o aranto adulto. Ele é usado pra fazer remédio, mas tem que pesquisar aí como é feito e como é tomado, porque ele em demasia pode fazer mal. Então, eu até marquei aqui, ó. Escrevi aqui na parede. Porque sempre que eu vim aqui, eu esqueci o nome dele. Aí eu marquei na parede pra mim não esquecer. Aqui nós temos mais algumas mudinhas de araucária que eu fiz há algum tempo atrás, nesses saquinhos, e aqui eu já coloquei no vasinho. Esse aqui é outro pezinho de planta que parece igual aquele que eu mostrei lá atrás, que nasceu também. Nós não sabemos o que se trata. Eu não sei o que é, porque o Cícero traz tanta semente, eu vou plantando. E aqui tem, nesses saquinhos, tem mais araucária, só que algumas não pegaram. A maioria pegou, gente. Felizmente, a maioria pegou. Ah, ó, Madalena. Esse aqui tá bem grande. Vi ali agora que morreu mais um. Uma... Puxa vida. Ai, né? Morreu aqui a... Palmeira imperial. A palmeira. Tá seco. Aí eu molhei hoje cedo. Ó. Morreu mais um aí também. Ó. Bom, é assim mesmo, gente. Ó. Eu fico chateado quando morre, mas o que eu posso fazer? A gente, de cada 100 sementes que eu trago, umas 10 nasce e às vezes 5 só que vinga. Aqui no meio desse mato tem outra araucária. Aqui, isso aqui, ó. Se eu não me engano, é caruru. Isso aqui é comestível. Não, esse é caruru mesmo. Então eu tô deixando aqui pra mim comer. E aqui tem outra araucária que Madalena deixa aqui junto com o caruru. Ó, aí aqui tá tem uma aqui, ó, que tá pegando. Ali tem outra, tem que tá outra aqui, também. Ó. Tá pegando, lá, tá vindo brotinho. Isso aqui que é? Esse aqui é moranguinho. Pezinho de morango. Pé de morango, isso aqui é uma 11 horas, né? Ela caiu daquela, eu enfiei aqui, ó. Pegou. Daí pegou. É fácil de pegar, né? Gente, isso aqui é a minha mini horta. Eu quero mostrar pra vocês que é possível ter uma hortinha em casa. Aqui é coentro que eu semeei aqui, ó. Até veio os pezinhos de mato que a gente tem que arrancar. E aqui os pezinhos de cebola, nós já comemos várias vezes. Esse daqui aqui é os maiores, que eu já ganhei ele grande, plantei aqui. E esses daqui eu semeei faz pouco tempo. E essa orquídea tem uma história interessante. O pessoal estava limpando a beira de uma cerca e eu de longe eu vi, bem pequenininho. Eu corri lá, peguei. Achei até que não fosse vingar. Já deu várias flores e aqui está agora já bem velhinha. Deve estar com uns 4 anos que eu tenho ela. E é isso. Nossas flores, nossa pequena hortinha. Nós acabamos de mostrar para vocês. Agora imagina quando a gente for então para a roça. O ano que vem. Como é que nós vamos fazer? Olha, isso aqui é casca de ovo. Que a gente separa. Todo dia a gente come ovos. E a gente separa para fazer adubo. Eu vou quebrando, eu deixo secar, depois eu peneiro, misturo na terra para adubar a terra. Tá bom então, pessoal? Tudo de bom para vocês, um abraço.